E vamos nós! Ai, que belezura! Sexta-feira, mas à noite eu vou pro show do Corzos, então eu já vou começar com a pancadaria logo cedo. Vamos num velharia especial aqui, pauleira, vamos do começo ao fim no Final Fight. Se você estiver escutando um toque, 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 é um filho da puta que tá batendo martelo aqui do lado do QG do Prakenexo. Mas enfim, vamos nós! Como sempre, aquela fuçadinha no Options pra dar sorte. Vamos no normal. Vamos no normal. E hit config 1, tá, isso aí mesmo. Vambora. One player, e eu vou de Mike Hagar, porque é o cara mais foda desse jogo. Adoro essa música. Vai que vai, prefeito. Bola aqui, mano. Vamos lá. Muito bem. Estou gravando isso em protesto a uns babacas que estão falando que o jogo do Deadpool não tem história. Cara, é beat'em up, velho. É hack and slash. Não tem que ter história, velho. Tem que ter pancadaria. E é isso que vai rolar aqui pra cacete. Pancadaria. Tomou um suplex na orelha. E vamos que vamos. Cadê? Deixa eu tacar o mandolo na porta aqui, que se eu me lembro bem, dá pra amassar a porta. Aí, amassei a porta. Chega aí, mano. Chega com nós. Errei o botão. Pra cá. Faz um milênio que eu não jogo isso. Ah, lembrei da pontezinha. Será que eu lembro do Super? Vem cá, filho. Vem cá. Cola aqui comigo. Vai pra lá. É isso aí mesmo. Uhul! Não é que eu lembro? Olha que belezura. Muito bem, galera. Pra quem não sabe, eu sou partidário. Pra quem não sabe, ninguém sabe. Primeira vez que eu falo isso. Pelo menos no Prakenexo, mas eu sou partidário de quem devia estar no Street Fighter. Quem devia estar no Street Fighter era o Hagar e não o Zangief, cara. O Hagar é muito foda. Vai que vai. Vamos arregaçar com todo mundo aqui. Tem um item escondido em algum lugar. Vamos ver se consigo tacar esse maluco na porta. Eu quero tacar alguém na porta, eu quero amassar isso tudo. Opa, amassou a porta. Dá pra quebrar a porta? Esse maluquinho da garra é muito chato, mano. Esse Wolverine de tanga aí. Vou dar um monte nele. Chega aí, mano. Ô, caramba. Vem cá, cola aqui comigo. Toma na orelha. Errei. Ih, rapaz. Aí, esse aqui tomou, tá vendo? Enfim, como eu dizia, tem um bagulho escondido aqui. É. Esse jogo aqui, ele é cheio de caminho alternativo, é cheio das paradas doidas. Eu vou fazer na correria aqui, não vou ficar me preocupando em mostrar tudo, até porque tem uma boa parte que eu não lembro. Vou fazer a saidinha do busão, sei lá, no nível 3. Mas vou direto e reto, porque o negócio é bolachada. Só pra matar a saudade mesmo. Essa trilha sonora, né? Meio maluco no pedaço, né, cara? Da hora. Vai pra cá. Mano, meu botão de pulo tá terrível. Chega aí, mano. Ih, errei. Vem você, então. Errei de novo. O que que dá a magia do lado contrário? É sempre mais difícil. Aí, ó. Uou! I'll take you to the candy shop. Toma um body press. Vou ficar esperto. Flying Lariat. E um pilão. Ou Pile Driver. Se vocês preferirem. Eu também sou fã de WWE. Não bato porra nenhuma, mas conheço o nome dos golpes. Enfim, galera, como eu já ia dizendo e parei de dizer e vou começar a dizer de novo, pra molecada nova que não sabe e que não prestou atenção no título do jogo, né, muito menos no título do vídeo, essa aqui é o terceiro jogo da série. Esse aqui é Final Fight 3. Tem uma galera que prefere o 1, tem os, como sempre, tem os saudosistas, né. O 1 é show de bola, é bem mais antigo, acho que é de 89. Mas, meu, é muito difícil aquele jogo. E na versão do Super Nintendo ele tem três versões. Ele tem a versão... Três versões? Não. Tem duas versões, se eu não me engano. Uma versão em que você joga com o Guy e uma versão em que você joga com o Cold. O Hagar tá em todas. O Hagar é o único personagem que tá em todas as versões do jogo. Vem aqui, mano. Você. Quero você. Fala aqui, ó. Cabelo de batata frita. Enfim, eu vou perder o ult. Perdi o ult. É, o Hagar é o único que tá em todas as versões. Ele é o prefeito de Metro City. Na primeira, você tem que salvar a vida da filha dele. No primeiro
jogo. No segundo, se eu não me engano, é a filha dele de novo, mas eles têm que viajar o mundo pra achar a mina. Inclusive, no segundo jogo, tem o Rolento, tomei na orelha, que tá no Street Fighter também. No primeiro jogo, tem o Sodom, ou não lembro como é que é o outro nome dele, Katana, acho que é, do Street Fighter Alpha. E por aí vai, é mó junção. No segundo jogo, tem a Chun-Li comendo macarrão no fundo do cenário. E tem no aeroporto Charles de Gaulle, em Paris, o senhor Coronel William F. Guile, o Guile, né, pra quem é das antigas, torcendo pra pancadaria. O jogo é legal, cara. Nesse aqui não tem filha do Hagar, não tem porra nenhuma, ela deve ter ido pra faculdade, então casou com um mexicano rico e foi pra Porto Rico. E aqui a gente tem só que defender a cidade. Caramba, você é mó bobo, hein, David? Batendo. Vou voltar em você, seu maldito. Oh, um moicaninho bonito. Eu vou, ele vai pular e eu tenho que pegar ele de volta. Vai, vem cá. Para. Ai, ai, ai. Errei. Acertei, que belezura. Vai terminar bonito? Vai terminar. Fatality, rapaz, ó. Sente o bizu do mano. E é nóis. Ninguém segura Mike Hagar. Mustelão e Mike Hagar, olha que beleza. O Guy também, tô falando de todo mundo, e o Guy também está no Street Fighter. Né? E vai que vai. Tenho certeza que eles se inspiraram nesse maluco pra fazer o Charlie. Aquela cópia escrota do Guile que tem no Street Alpha. E eles acabaram de comentar do Street Fighter ali embaixo, você viu? Ele acabou de falar. E o clássico de sempre, de todo filme de brucutu dos anos 90, mataram a família dele. Ele vai chutar bundas pra ligar todo mundo. Pena que eu não vou jogar com ele, só vou jogar com o Hagar. Vai que vai. Temos um nunchaku, né? Um cara desse tamanho com um nunchaku. Deve ser uma bambuzada na orelha, cara. Olha. Vai pra lá. Vou descer um palitinho em todo mundo aqui, mano. E eu tava falando que isso aqui é um protesto contra as reclamações do Deadpool. Não fizeram reclamações no meu gameplay, mas tem um monte de site especializado falando. Então, por favor, assistam Deadpool, que vocês vão ver que o jogo é foda. E falando em porrada também, o Bull tá fazendo Bulletstorm, cara. Aquelas bicudas que ele dá nos malucos são muito show de bola. Tome. Pô, vou ficar batendo nesses caras com esse bagulhinho mesmo? Alguém me dá uma bolacha aí pra perder o bagulho. Vilão! E meu nunchaku tá lá. Fala aí, mano. Aê, agora sim. Vamos. The old way. Sai, batata frita. Aê, eu tô com super e não tem ninguém pra usar meu super. Não vou usar no carinha que tá morrendo, né? Vou acabar perdendo. Uhul. Fala aí, mano. Cola com nós. Errei, ela nunca consigo desse lado. Hadouken invertido é um inferno. Tombe. Isso aí, um quarterline na fuça, um suplex bonitinho, um drop kick. Isso aí, olha que belezura, tá vendo? Matamos o Dirk. Essa trilha sonora, né? Parece International Superstar Soccer Deluxe. Música feliz, vamos ouvir um jazzinho, um funkzinho pra sair arregaçando mandíbulas por aí. Vai pra lá, mano. Pile Driver. Tá bom que um acertou o outro ali já. Aí, enche meu último, Odito. Eu quero acertar você. Eu vou acabar morrendo por isso, inclusive. Vem cá, cola aqui. Eu quero acertar você. Ó. Vai no mano do Moicano, então. Olha, consegui. Do lado invertido.
Outra curiosidade de Final Fight, vocês sabem que tem uma lenda de que a Poison, aquela minazinha de cabelo rosa do primeiro jogo, ela é traveco, né? Na verdade, o que aconteceu é que pra época que o jogo foi lançado, em 89, vocês estão ligados que a americana é tudo puritana, aquela porra toda, né? Então, pros Estados Unidos, ela foi dito que ela era uma transexual, porque aí ela seria homem. E o jogo não incitaria violência contra a mulher. Então, tudo bem, né? É um homem vestido de mulher, então de qualquer jeito você tá batendo a mulher. Mas enfim, então é daí que veio a lenda. Que a galera, um monte de gente fala que ela é homem, que ela é traveca. Na verdade, não é porra nenhuma, né? Mó divertido, galera. Aí, aí. Tome na orelha. Esses gordos são muito chatos. Será que é a magia do Haga mesmo? Ah, é. Aqui, ó. Tem o Hammer Smash aqui. Hadouken. É tudo Hadouken. É uma maravilha. Dava pra ter entrado no bar, ó. Agora que eu lembrei. Vamos por aqui mesmo. Ah, bateu. Qual é o cabelo do maluco ali? Acabei de pegar. Perdi meu ult e vou morrer daqui a pouco. Não gosto de bater em gordo de cor de rosa, cara. Acho tão bonitinho gordo de cor de rosa. Chega aí, mano. Uhul! Tá bom, vou parar de fazer o Rui. Já fiz o Rui demais. Nós estamos só na segunda fase. Vai que vai. Oh, man. Dava pra enfrentar ele. Se entrasse na fase do bar, enfrentava ele também. Chega aí, mano. Toma um super na orelha pra ficar esperto. É, pensando o quê? Vai pra lá. Tô falando com você. Tá vendo? Aqui já temos menininhas e dane-se. Por diga-se de passagem, elas são muito chatas de matar. Opa! Ai, que Hagar tá tomando uma bolachada. Caraca! Um salto na orelha. Uma a menos. Não receba. Caramba, mata essa mina. De um jeito bem levinho. Sai, Calman. Vou me tirar outra vida, mano. Não, vou terminar com você de um jeito bonito ainda, hein. Errei o jeito bonito, mas tudo bem. Morreu do mesmo jeito. Uhul. Vai, joelho. Mais um round clear. E é isso aí. Tem historinha? Ou vai direto? Não lembro. E vai direto. Aqui dá pra você quebrar basicamente tudo nessa fase. Chega aí. Vocês acabaram de ver. Só que tem um esqueminha que se você não quebrar um ponto de ônibus ali pra frente, você entra no busão pra sair dando a bolacha, bolachada na cara dos School Cross. Sai. Ai, ai, ai. Vai pra lá. Nossa, o maluco tá meio zumbizão, né? Olha o gordo, cara. Eu pensei em fazer Spider-Man Maximum Carnage, mas aquele jogo é infernal de difícil. Nossa, viu? Sou ninja, hein? Tem as olhas nas costas. Sou quase o artilheiro do Warface. Artilheiro blindado do Warface. Acerta eles, Mike. Aê! Vocês viram a intimidade, né? Eu jogo há tanto tempo que eu chamo o cara de Mike. Aê! Eu tava falando alguma coisa e esqueci. Relembrando. Eu disse do Maximum Carnage. Ah, é! Aqui, ó. Esse ponto de busão. Se quebrou esse ponto de busão, você tem que fazer a fase normal. Seguir com o jogo normal. Se ele ficar ali, vai passar a busagem. Aí nós pega o Bumba pra sair dando bolacha todo mundo. Enfim, o que eu dizia do Spider-Man
Maximum Carnage, é que toca Black Sabbath na trilha sonora do Metroid. Toca Mob Rules, cara. Não é Paranoid, não é a farinhada baseada que todo mundo conhece. É Mob Rules. Aliás, aconselho esse álbum, hein? Eu tô com vício de falar uhul nesse jogo. É legal bater nos outros falando uhul. Tchau, mano. Receba o Kengo. Olha lá. Se ligue na largura desse ônibus. É maior que a minha kitnet, essa porra. Bora. Tá vendo, ó? Esse maluquinho da batatinha. Meu, é muito legal isso, né? Tipo, os caras deviam fazer no Facebook. Só da época em que os inimigos mudavam de nome, só mudando de cor, né? É outro cara. É o mesmo maluco. É o mesmo gordo. Só que em vez de ele tá de rosa, ele tá de marrom e ele tem cor de óleo de fígado de bacalhau. Aí é outro cara. É o Fat Jack. Caramba, Hagar. Opa. Ah, pô, acertei um pelo menos. Eu queria entender como é que funciona a contagem de tempo desses jogos assim de beat'em up. Porque, meu, demora muito pra baixar o bagulho aqui. Tome no zóio, pra ficar esperto. Chega aí, filho. Pra carga. Aê! Ah, meu Deus. Vou morrer, vou perder o super, perder o ult. Chega aí. Pronto. Bom que acerta todo mundo essa parada. Vamos curtir a musiquinha ao som de punhos quebrando dentes. Olha aí. Outro ícone do Final Fight. Vocês preferem o inglês certinho? O nome dele é Endor. Mas Endor me lembra a batalha de Endor do Star Wars. E aí a gente vai trocar de jogo. Morri. Então é do jeito que a galera falava no Flipper. É o Andoré. E foda-se. É o seu Andoré. E aí? Miou? Por favor, senhor, para pra mim ali na Quinta da Boa Vista. Agradecido. Eu nem sei onde fica a Quinta da Boa Vista, galera. Ia ser muito estiloso, hein, se esse jogo fosse feito hoje em dia, ó. Imagina, Mike Hagar de óculos, Ray-Ban arregaçando a galera, tomando porrada na cara, né? Vou morrer cego. Tá vendo, ó? Isso era da época que a Capcom fazia jogo legal sem precisar de 1 kg de DLC por mês. Sai, mano. Não, Dirk, não vou bater em você, vou bater em você. Cadê? Tá bom, vai. É você, então. Volta aqui, mano. Volta aqui, mano. Aê, tamo no zóio. Olha lá! Agora é o Fat Jack, tá vendo? Só trocou de roupa e se curou da anemia. Bom, né? Tá enchendo a barra de ult assim absurdamente. Você joga no hard, tem que bater até na tua mãe pra encher. Falando nisso, cuidado, hein? Tá jogando esse joguinho violento, vai querer dar um pilão na sua mãe. Deixo aqui minha cutucada para a mídia sensacionalista. Pega daquele Mercury Cougar que tá amassado ali embaixo, verde. Ô dó. Enchi a barrinha, já vai no boss? Não, ainda não. Opa, opa, opa. Fala com nós, mano. Errei. Cara, eu tava deitado, mano. Isso é pênalti. Eita, outro?
Você viu o que eu disse? Não trocou de cor, não trocou de nome. Os dois são o Dirk. E eu sou o Presunto. Chega aí, mano. Vilãozinho maroto. Andorê. As andorinhas voltaram. Cara, a piada foi ruim e eu falei que nem uma Luffy, né? Tipo, andorinha. Toma. Você, mano. Tchau. Cara, é muito divertido isso, ó. Eu ia fazer esse gameplay com o Buu, mas ele decidiu ir passear no sítio no fim de semana e ficar caçando o Han. Usando marimbondo de isca, então eu, como não sou um cara de natureza, eu prefiro concreto, ficar aqui jogando videogame, feliz e alegre. Até porque eu ainda acho que o videogame devia ser um pecado capital, porque é bom pra caralho. Sai daqui, mano. Sai, Kane. É Kane? É Crane. Não lembro o nome dele. Kane. E você vai ser... Não, eu vou ser. Bem. Ah, não perdi meu ult. Por que eu sempre levo o cara pro canto da tela? Ah, oh, doidão. Olha a cara de Buffalo Soldier que tem esse maluco. Sai, sai. Ai, ai, ai. Mano, tem que sobrar, continue até o fim do jogo. Não faz comigo, não. Aê, tá morrendo. Vai tomar porrada. Esse sistema de agarrão automático é uma beleza, né? Mata não, velho. Mata não, né? Mata não. Na cara não, pra não estragar o velório. Ah, dormi, ganhei uma vida também, tá vendo? Palhaço. Cai do ônibus. Vai. Do ônibus, pô. Vai ficar mais bonito. Tipo o finisher do Killer Instinct. Round 3, clear! Puff. Chinatown, guys. Melhor esquema cenário do Brawl Brothers aqui, tudo bem. Vai, Dirk, vai pra lá, Dirk. Você vem tomar, não vem tomar nada, porque eu errei de novo. Vai pra lá. Esses maluquinhos são muito chatos, esses mini blanca são muito chatos. Mini blanca ou mini fuma, né? Porque no World Heroes também tem o fuma, que tem o cabelinho de bomba, assim. Cabelinho de pavio. É o Joe. Ih, caramba. Sai, Fritz. Vai jogar molotov na mãe. Ah, não é molotov, aquelas granadinhas alemã. Bote no medo afano. Arby. Arby é nome de gordo, hein? Meu grande amigo de Moriê Oliveira. Seu nome é complicado, ninguém consegue falar. Muda seu nome pra Arby. É nome de gordo. Aê, ultei. Vou estar em cima do Dirk. Uma. Duas. Olha que beleza. Daqui a pouco eu vou começar a rimar em cima desse hip hop, ó. Yo. É, tô jogando aqui de boa, fazendo rap escroto, porque eu não consigo pensar e bater nos mano. É, facção, Skullcross, yo, eu sou besta. Eu vou botar isso no YouTube, que eu sou cretino pra cacete, parei. É, they take in the hobby, Schweisengard, parei. Uhul. Volta aqui, Johnny. Não, você não é o Johnny, esse é o Johnny. Não, quem é você? Ah, você é o Arby. Trocou de roupa rápido. É só pra me contradizer, mano. Certo, mano. Por que que ele não fica de frente, né, pra subir a escada? Tome. Chega aqui, mano, que você é chato demais.
O maluquinho das batatas fritas não apareceu mais, né? Caramba. Vamos acabar precisando de continue daqui a pouco. Não erra o botão, meu querido. Não erra os botão. Eu sei que sou eu, mas você também... Ai, caramba. Bateu, vai se pegar, pegou. Aê! Tchau, Mai. Os dois? Foram. Grátis aí, ó. Oh, preciso de comida. Sai, Fritz. Sai, Fritz. Eu nunca matei os três, Fritz. Ah! Não dá. Você vai dormir que se você vê que você tem os seus bicudinhos, chicotinhos, vai pro inferno. Sai daqui. Caramba, ô batata frita aí. Falei dele. Chega aí, mina. Isso. Posso convidar pra sair? Então saia. Vida. Oh, peruca do mano. Dois gordo? Tá bom. Vai que vai. Ai, ai. Já ficar no clima do Corzos. Alguém aí ouve Corzos? Bota no comentário aí. Qual a música preferida? Que aí eu vou usar no de trilha sonora no nos vídeos do Smite. Chega aí, mina! Não, chega você então. Se eu também tava correndo e tava correndo primeiro, por que ele me acertou? Não responda. Prender no canto não é apelação, é adequação ao meio. Segura o Tchan, hein? Vamos lá. Batata frita, o Blanca e o Clark. Como é que é o nome do Clark? Não lembro o nome do Clark do Kingdom Fighters. A Leona eu sei que é Ryder, né? É Clark Steel, acho? Não lembro. Galera, põe tudo nos comentários. Chega aí, Andoré. A versão cor-de-rosa do Andoré no Final Fight 1 que era a coisa mais menita do mundo. Aquele troca de nome? Não, não troca. Não é F Andoré, G Andoré, W Andoré, cada um é um. Porque afinal, uma Andorenha só não faz verão. Tá, para aí, vai. E vai que vai. Aproveitando velharia, eu devia estar gravando Nosferatu. Vocês estão acompanhando Nosferatu? Fala que estão, hein, mano. Senão manda aquele vampiro careca puxar a bunda de vocês à noite. É bom que eu não vi um chinês nessa Chinatown aqui, né? Só o boss. Isso aí. Outro meu... Ah, agora são dois. Agora o bicho pega. Não tem problema não, mano. Eu tô de colã verde. Vocês nunca vão me detonar. Se eu jogar você... Eu tinha que ser pro outro lado, tudo bem. Agora você vai tomar o ult. Tinha que ser o outro, mano. Eu sou uma besta. As barrinhas me confundiram. Putz! Arranca toda. Tá vendo? É isso que dá. Você quer ser bonzinho com os caras, ó. Eu morri, mano. Posso dar game over. Se não, eu vou ter que repetir a fase inteirinha. E vocês aí, bonitões, só vão chegar na hora que eu chegar no boss. Né? Porque... mordomias de estar só assistindo. Você vê que os gordos Cheetos agora estão vindo com duas barras de energia, né? Só pra ferrar a vida do peão. Olha lá, ó. Chega aí, mano. Tô precisando gastar você. Vai pra lá. Você? Toma uma ponte. Mais um Andoré pra nós. Sério, eu preferia a roupa de oncinha rosa que ele usava no... Não, Hagar, tá louco?
pica bolacha. Pica bolacha, todo mundo. Isso aí. Esse maluco é muito chato. Ah, meu Deus. Momentos de tensão no Praskenesco. E eu morri. Morri. Vamos ver de onde eu vou voltar. Dependendo de onde eu voltar, eu não edito. Hagar forever. Ah, daqui mesmo. Vambora. Batata frita, o Clark e o Blunder. Chega aí, Andorek. Foi você que me matou. Tá aí, hein? Tô pensando. Fazer uma correria de todos os Final Fights. Mas aí eu espero o senhor voltar do retiro espiritual dele. E a gente faz junto. Vocês não cansam de ficar ouvindo a minha bela voz durante o gameplay inteiro. Ah, mas você é mó chata, mano. Pode crer, velho. Na faculdade tem uma amiga minha que chama Maia. Vou sentar a bolacha na orelha dela que chega lá. Só pra me vingar dessas daqui. Podia ter jogado um em cima do outro, né? Tudo bem. Chega aí, mano. Uou! Beijo do gordo. Porra, eu acho que eu me precipitei. Me precipitei não, me atrasei pra dar o ataque. Sai, mano! Vai agarrar teu pai na cadeia. Vai apanhar junto também, morreu. Morreu, vem mais 18 dele, né? Tem um respawn infinito de andorês ali. Você, tem que tomar um pilãozinho. Você vem tomar outro pilãozinho. Você vai ser jogado longe, puta. A Mai de novo. Chega aí, Mai. Quem eu pegar vai tomar, não quero nem saber. E foi ela, por acaso. Tome no zóio. Tome no zóio. Sai, mano. Esse seu moicano feio aí. Caramba, puta, não adianta, não. Eu tô nubando pra cima dele, eu não vou correr pra cima dele mais. Não vou tentar dar ataque bonito, é só sobreviver. Chega aí, você fica ali. Puta, mina chata do inferno. Você vai tomar um ult. Outro? É o mesmo, também. Tchau, garotos. Porra! Isso chama golpe de sorte, hein? Toma um dropkick, não. Toma. Como é que chama isso mesmo? É suplex, mas eu não sei se é. Zangief dava outro nome. Boss. E eu com essa energia de merda. Ainda não, boss? Chega aí. Fala com nós. Agora é o boss. É o Wong. Claro, né? Não, normal. Vou levantar dando cambalhota porque eu sou foda. Maluco pentelho. Chega aí. Vamos resolver nossas diferenças batendo a cabeça no chão. Vai pra lá. Mano, tá pensando o quê? Música de ação, por favor. Muito bem. Volte aqui, viu, carequinha. Cosplay de Wanfu. Verdade, Wanfu, hein, mano. Fazer um campeonato de Samurai Showdown. Chega aí, mano. Pimba na gordoxinha. Caramba, nem baixou a barra, velho.
regras do Super Nintendo, não importa o quão enorme seja o seu carinha, o boss sempre vai ser maior que ele. Acho que é por isso que a gente chamava de chefão, né? Sempre grande, não é porque é o chefão de hierarquicamente grande, é porque o maluco é enorme mesmo. Tudo bem, barra amarela, barra amarela. Body press. Body press, mano, que body press, tá parecendo Romeno falando. Eu nunca entendi esse ataque, não vou dar nome pra ele. Eu vou chamar de chafurdada. Tá, Wong, vem morrer no meio da tela, vai. Chega aí. Seus fãs aguardam. Aê. Porra, porra, porra. Admito, foi sem querer, mas é que é o meu instinto de gamer fodão, entendeu? Ele fez por mim, não fui eu. Round 4 clear. Faltam dois, hein? Faltam dois. Vai que vai. Silêncio. Yo. 1995, certo, mano? Nós, os manos do hip hop de Metro City. E agora tem o Jason aqui. Que joga beisebol. Yeah. Bora! Essa coca aqui que eu não vou ralar na boquinha da garrafa. Umpa lumpa. Chega aí, Jason. Ou Hunter, né? Errei, deu comando completamente invertido. Agora não tem nem mais HP pra tomar porrada. Ah, veio outro. Sai, batata frita. Tome no zóio. O maluco é meio multitarefa, né? Porque ele tá com uma máscara de rock, um taco de beisebol e tem a rasteirinha do Bison. Você merece morrer de uma forma dolorosa. Vai te fuder, Fritz. Sai daí. Não, o Fritz morreu pra granada. Deixa eu sair daqui que eu vou tomar um taco de beisebol na orelha daqui a pouco. Oh. Super cheio. Ah, mano, é em você mesmo. Eu só quero os pontos. Nossa senhora. Senhor Piccolo! Volta aqui, senhor Piccolo! Vigi. É o Dirk dessa cor no esgoto, o Tartaruga Dirk. E super cheio, sai batata frita. E é em você mesmo, meu querido. Uou. Caramba, mano. Olha os malucos dançando mambo ali. Tô fazendo um street dance com a musiquinha da fase. Tá lá. Chega aí. É sempre você, né, cara? Pumba. E pumba. Só dois? Andorê, meu querido. Vai fazer nem cócega mesmo, mano? Eu vou tentar encaixar o ult, eu vou acabar morrendo. Funcionou, olha que bonitinho. Resistente você, meu compadre. Ah, não. Vai pra lá. E Hagar não despenteia, né? Impressionante, é muito... Muito tchananã. Eu acho legal a velocidade com que ele troca o suspensório de lado, ó. Cheio das salinhas secretas aqui, galera. Se eu conseguir abrir alguma. Aê, uma. Normalmente você entra e só se fode, mas eu vou entrar. Olha lá. Mano, nervoso aqui.
Não é de todo inútil, vai. Eu preciso de pontos pra ganhar vida e esses caras me dão pontos. Chega aí, velho. Malandro, se na época eu era pivete que eu jogava isso aqui, eu acertasse todos esses ultis, eu ia ser o rei da vizinhança. Opa, vida pra nós. Chega aí, chega aí, chega aí, chega aí. Aê! Não funcionou do jeito certo, mas funcionou do jeito que devia. Entra, Mike. Eita, essa sala é grande. Velho, como você é chato. Eu nunca entendi se o Dick tá de saia ou se ele tá... Morreu, morreu. Mais pontos pra nós, errei o ult. Vai você mesmo, vai. Ele saiu, mano, que louco. Tá bom. Arbie. E Fat Jack. São os dois únicos gordos do jogo, mano. É cota. Esse ataque é muito bonito. Vamos ultar. Batata frita, é tu mesmo. Não, não é. Vai dele. Errei, também você. Pô, alguém tem que apanhar, mano. Aê. Vixe. Galera, falando em apanhar, alguém aí joga Warface? Quem jogar Warface, adiciona a gente lá. Mustela PKN e Bu PKN. Mustela PKN M maiúsculo. O resto minúsculo. E PKN maiúsculo. Caramba, então é a primeira letra e a sigla do canal é maiúsculo. E Bu PKN, mesma coisa. B maiúsculo e PKN maiúsculo. Adiciona a gente lá fazer um time e começar a sentar tiro na cara dos Manolo. Tem o clã também, hein? Se quiser entrar no PKN War Clan. Por enquanto só tem vídeo de Smite, mas vai ter vídeo de Warface, vai ter vídeo de uma penca de coisa. Se a gente conseguir guerrear no Minecraft, vai ter vídeo no War Clan. A gente monta um clã lá. Yo, yo. Desculpa, eu não consigo resistir, cara. Comida salvando sua vida desde 1986. Vai pra lá. Meu, eu quero ficar velho que nem o Hagar, velho. Essa disposição. Não quer meter uma tanga verde e sair dando bolacha em todo mundo no meio da rua, mas tiozão é nervoso. Do jeito que a coisa tá hoje, eu matar um cara chamado G é capaz de eu ser acusado de homofobia. Pumba! Caralho! Estamos indo muito bem até aqui. Oh, caramba, só porque eu falei? Agradeço a companhia de vocês. E é lógico que eu vou pedir coisa em volta, né? Vocês são lindos, maravilhosos, vocês são os melhores viewers do mundo. Por isso vocês vão me dar joinha nesse vídeo, hein? Vão comentar e vão falar que Super Nintendo era melhor que o Mega Drive. Sim. Eu sou um nintendista old school. Hoje em dia eu não defendo a Nintendo, mas até a época do Super Nintendo é o melhor videogame do mundo. Hoje em dia eu sou do Play 3. Oh, morri! Olha lá, dois andorê. Eu tô vesgo, tomei uma porrada na orelha. Legal que como não tem... Parece que não tem preto quase na paleta de cor do maluco, então tipo... É, só tem preto na bola. Então a sombra do cabelo dele varia de acordo com a calça. Chega aí. Ah, peitar teu pai, rapaz.
porta. É impossível acertar o bagulho do outro lado. Hagar, cacete. Olha lá. Vai vendo. Bateu em todo mundo, tá bonito. No macio e no gostoso. Combo de cotovelo, maluco. A suvacada mais violenta dos 16 bits. Só precisa acertar ela agora, né? Sai. Uhul! Aí, ó. Pensando que é o suvaco do norte, rapaz. Esse chefe é mó chato. Receba no zóio. Vilãozinho. Martelinho. E você? Uma ponte com suplex e sei lá mais o que. Vai pra lá. Ei, viado. Muito bem. Achafurdada. Achafurdada. Ult no Fat Jack. E pegou no Arby. Fat Jack tá vivo, ou é o Arby? Sei lá, não sei mais de quem que eu tô batendo, é todo mundo legal, todo mundo parecido. Volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Ô, caramba. Vai pra lá. Que bonito. Classe é tudo na vida da pessoa. Tem alguma coisa escondida aqui? Não, não tem. Tem o Blanca, batata frita e gordinho. Morri pro Blanca. Mini Blanca. Mini Clack. Mini Clack, baixou cebolinha. Mini Crack do Street Fighter. Trava-língua, cara. Mini Crack do Street. Gravando. Mini Crack do Street Fighter. Nossa, é mais difícil que falar três pratos de trigo para três tigres tristes. E eu fiquei vesgo pra falar isso. É impossível. Na, Nina. Aê, garoto. Chega aí. Can't touch this. Dun. Vai que vai. Chega aí, Baby Root. Ele vai me acertar uma bambuzada daqui a pouco. Tô vacilando. Tá combinando com o cenário, cara. Vem cá, vamos misturar você com ele. Chega aí. Deve ser mó chato, né? Você tá vendo o bagulho no fone assim, eu assobiando que nem um imbecil. Oh, Candy Shop nele. Vou esperar pra pegar isso aqui. Espero que não suba. Chega aí, batata. Fried Potato. Vem cá, o Maken. Agora é o Maken. Que voa. Caramba, mano, dá pra dar um passo. Carinha só. Para. Aê, chega aí, Manolo. Stray. Você é meio estranho, hein? Stray. Tá, parei. Essa foi cretina até pra mim. Puta, que maluco chato. É sério isso? Produção, eu sou o mocinho, eu sou o protagonista. E a barra de energia dele continua intacta. Sai, mano. É, outro continue vindo pra nós. Caralho! Indefensável o bagulho. Morri. Já morri, já. Pode enterrar. Mas antes eu vou voltar uma vez nele. Ah, não deu tempo. E de onde voltaremos? Mike Hagar. Volta daqui. Vamos voltar daqui. Que se dane. Tô nem aí. Eu já poupo vocês no Nosferatu. Aqui vocês vão comigo. Lá é foda. Nosferatu é foda. Nosferatu tem uns checkpoints, tipo assim, tem um no começo da fase, outro dois passos depois do começo da fase e um na porta do chefe. Toing. Tem
Tem uma jogabilidade terrível aqui no jogo. Vem cá. Oh, meu Cristo abençoado! Nossa Senhora do controle com lag. Life and Jack. Cheguei, mano. Tchau, Johnny. Tchau, Fat Jack. Morreu. Vem aqui, mano. Nossa, ele segura o maluco, tipo... É o Rafiki segurando o Simba. Ah, adivinha! Tá vendo? Ia ser mó bonitinho, né? Tipo, ele lá na pedra do reino lá dá um suplex no Simba. E você vai tomar um loot na orelha. Falando nisso, eu adoro o Rei Leão, mano. Vou assistir o Rei Leão. Minha mina odeia por causa da cena da morte do Mufasa, mas porra. Timão e Pumba vale um filme. A cena do Senhor Porco vale um filme. Posso estar errado, posso tá chapando, mas se eu não me engano, curiosidades cinéfilas. Rei Leão foi o primeiro filme da Disney que usou computação, se eu não me engano. Por favor, me corrijam se eu estiver errado, porque aí eu aprendo mais alguma coisa nessa vida inútil. Eu acho muito legal essa musiquinha de Amaury Jr. pra sair dando porrada nos outros. Olha lá, ó. Chega aí, Hunter. Nem sei se você é o Hunter. Você é o Hunter. É o Hunter, é sempre o Hunter. Pilonésio. Tome na orelha. É, bicho, vai sobrar pra você tomar o ult mesmo. Ou não, vai saber. Vou economizar. Cinco vidas, acho que eu passo de você, né? Começamos muito bem a sessão de espancamento. Nossa, eu vou ficar parado com esse idiota. Que é isso, mano? Quem pula nos outros aqui sou eu. Caralho, que maluco. Pé no saco. Sempre tem o boss cuzão, né? É por isso que tem um jeito de você jogar isso aqui que você evita brigar com ele. Porque ele é muito chato. Ele é o cara que vai você gastar ficha no flipper. Mais um pra nós. Pelo menos mudou a cor agora. Vai, deita aí e fica quieto. Toma outra também. Sai, mano. O que poderia funcionar, meu nome? Talvez que ele acerte, né? Mudou a cor. Olha isso, velho. Pô, eu sou o prefeito, cara. Ah, que bom, ele defende ainda, esse maldito. Vai longe, hein? Tem que encher minha barrinha de ult, cara. Aê! We're getting close to the end. Ih, eu morri. Vou gastar um continuo inteiro só nele, fala sério. Enche essa porra, Mike. E agora, hein? Acabou! É tetra nessa porra! Na verdade, penta, né? Porque, ó, round 5 clear! E bora acabar com a graça de todo mundo. Bônus stage. Computer ready, start! Vai que vai. Ganhar uns pontuchos, ganhar umas vidas. Tomar uns barril na orelha.
Capcom, você sabia fazer jogo, Capcom. Uou, e não precisava de DLC. Vou puxar Blau aqui. Uou, pega aí, mano. Não, 45 mil, tô cego. 4.500. É, dá pro gasto, vai. Chegamos! The Trail of the School Cross Gang led them back to the city. E agora a gente vai pegar aquele babaca ali, ó. A gente vai sentar a bolacha na orelha dele. Tem três, continue. É isso aí. Fazer esse maluco sentar nessa antena aí, ó, pra ele ficar esperto. Vamos lá. Se arrumando na cadeira. E agora são os momentos finais da minissérie que conquistou milhões de pessoas. Final Fight 3. Chega aí, ó, Tartaruga Dirk. É assim que corre, ó. Eu nunca acerto, né? Eu faço mó bizu, pá. Aê, acertei uma, pelo menos. Agora não é hora de brincar, mano. Agora o bagulho é sério. Até a música do Comando Delta tá rolando aqui atrás. Uou. Closer to the end. Se você não foi para um vídeo de LOL até agora, se você não foi assistir um clipe do Justin Bieber até agora, se você não está vendo a playlist da Rihanna, segura a mão aí porque tá no final, galera. É agora, hein? É agora, hein? É a hora de retomar o controle da cidade. Vamos que vamos. Fritz, meu ovo! Não, no Fritz não. Fritz não, que vai ficar queimado. Enfim. Vambora. Credo. Que idiotice. É pra homenagear, a cerveja do Mussum que foi lançada. Chega aí, mano. Oh, ho. Pensando o quê? Oh, mudou a cor do Manolo aqui. Mas é o Fat Jack ainda. Vai que vai, hein? Vai que vai, hein? Muito bem. Continue comigo, galera. Foi cansativo. Foi uma jornada pior do que levar um anel pra Mordor. Mas... em nome das lives de São Kogu, que duram mais de 5 mil horas, falta pouco. Eu preciso de vocês comigo, me dando suporte, me vendo massacrar o Arby. Pensando que... olha só, maluco. Andorê, meu querido. Andorei te ver. Meu Deus, como eu sou ridículo. Vambora. Vai que vai, vai que vai. Galera, estamos chegando no final do jogo e... faço-lhes a pergunta agora que vocês estão familiarizados com ele. Mike Hagar tem a canela bronzeada na parte de trás, tem a panturrilha marronzinha ou isso é uma bota? Eu nunca soube. Opa, tem uma porta aqui. Será que dá pra atacar os mano? Chega aí, chega aí, chega aí, chega aí, chega aí, que eu vou perder o ult, porra. Ah, colabora com o pai, vai. Perdi o ult. Ah, tem uma porta aqui. Pô, cortou o clima da música, velho. Voltamos pro hip hop. Voltamos para o hip hop. Tem uma garrafa d'água aqui. Eu vou quebrar o ganho aqui. Opa! Sabia. Segundo a Capcom, esse símbolo que eu nunca soube o que é. Não sei se é o Strider de capacete. Não sei se é o Mega Man. Esse símbolo vale uma vida. Vamos lá pra fora. Quem sabe dá tempo de usar o ult ainda. Ult de Ultimate, né? O dia tá chamando de Super. E não é que deu? Se liga se desse pra pegar aquelas armas que estão ali à disposição. Aliás, tem poucas armas no jogo, né? Eu peguei um cano e um nunchaku. Aliás, o cano eu não peguei. Passei por ele, eu acho. Ou peguei e perdi logo, mas... e vai que vai! Vai que vai! Acertei uma subacada de Satã. Pelo menos uma, acertei inteira. Você, mano, é assim, ó.
Adie, mon amor. Aff, velho, essas minas são infernal, mano. Você vai abrir aquela porta pra mim. Obrigado. Andorê! Andorê! Volta aqui, filha da puta! Vem cá, vai correr não. Só ele e o Dirk, hein, mano. Vai, velho, pega o bagulhinho ali. Vai sumir. Agora você pode pegar. Vai sumir essa merda, Mike. Caramba, eu vim aqui pra morrer, né? Aê, eu tô malvado. Porque todo bom gaúcho bigodudo fica muito mais peludo depois de comer churrasco. Tá pensando o quê? Pera aí. Falando em gaúcho, churrasco, peludo, vocês ouviram aquela música nova lá dos Mamonas? Ouçam, procura. É, Renato o Gaúcho. Bom pra caralho. Falcão gravou. E mais mó galera. Mó bom. Eu cantei uma semana aqui no Tipo Escolher. Uma letra perdida. Uma letra, sei lá, uma demo perdida deles que acharam. Resolveram gravar agora. Pra ganhar dinheiro em cima dos defuntos. Mas ficou show de bola. Eu curti pra caralho. Olha, dá pra quebrar ali, eu viajo. Sai, minazinha. Tome no zóio. Não deu tempo. Os caras perderam o ânimo de trocar a cor da calça do Manolo ali, né? Ele só vem de verde. As três fases que ele só vem de verde. E vamos matando todo mundo. Sai. Ui, caralho. Vai pular no colo do Papai Noel, maluco. Vai pular no meu colo, tá louco? Você também, tá fazendo aqui? Xabulaba. Eu acho que eu não sobrevivo à próxima tela. Dá leve impressão. Puta, não mesmo. Eles não ficam todos no canto, né? Ah, tem mais! Que bom! Que bom que são vários! Nossa, como eu fiquei feliz com isso agora. Mano, é você mesmo. Ah, droga! Essa música de Prince of Persia. Sai, mano. Aí, acabamos com essas porra dessas. Esses malucos são feitos de uva verde, né? Tipo aquele Frigels ranço de uva verde. O House também é ranço, cara. Não tem preconceito com Frigels, não. Até gosto. De uva verde, nada de uva verde é bom, cara. É impressionante. Tapete vermelho. Estamos chegando perto. Vem, mano. Cola aqui, ô Simba. Aê. Bem, está de noite. Está um clima propício para o Batman entrar chutando a janela ali. Caramba. Vai que vai. Tchau, Mai. Tchau, Mai. Tchau, Mai. Todas são Mai, né? Tipo Monty Python. Eu sou Brian e minha mulher também. Caramba. Acerta esse diabo, Hagar. Aê, garoto. Vou deixar pra pegar continue no chefe. Se a gente sobreviver, né? Aí, galera. Não pule o vídeo. Tá demorando pra chegar no final, não pule o vídeo. Aproveita pra dar um joinha aí, favoritar e se inscrever no canal. Porque eu poderia estar roubando, eu poderia estar matando. Aliás, eu tô matando.
Mas eu estou pedindo o seu joinha. O YouTube vê que eu sou um cara legal e me deixa aqui feliz e alegre. Caramba. Ela vai me acertar, quer ver? Ah, acertei. Bonito. Fritz! Bum, granada. Que bom, né? Tinha um de comida ali. Eu com certeza não perdi o comida. Ah, porra, um buquê de rosa. Isso é uma beleza. Fat Jack e Arby de novo. Nossa, eu tava com a barrinha do Super Nive. Prendendo o canto, que agora não é hora de jogar bonito. E eu lá batendo que nem um idiota nesse. Puta caralho. Chuamba! Foi. Mais dois? E eu morri, mano. Oh, não. Pode não, pode não. Não pode, não posso pegar continue agora. Tu mesmo. Fiquei tenso. Fiquei em silêncio. Caralho, velho, é uma plantação de gordo, mano. Vai que vai. Uou, cadê? Vai encher a barra de novo, mano. Que maravilha. Menos um. E menos. Quase menos. Assim, com aquela bonita. Um ataque bonito. Andoré de verde. Vou capotar você antes que você me capote, né? Eu tô afim de fazer essa parte aqui de novo. Agora meu vermelho junto. Fudei a vida de vez. Que bom que você sabe fazer isso também. Galera, sou eu que tenho a impressão que tudo que é vermelho é mais filho da puta. Tipo, se o Scorpion fosse vermelho, não o Ermac, cara. O Ermac é casa à parte, o Ermac é terrível. Se o Scorpion fosse vermelho, ele seria muito mais malvado. Ah, caralho. Vamos. Esse aqui é sem firula, não vai ter edição nenhuma. Vai ser direto. Esse aqui vai ser de uma vez por todas. Enfim, como eu dizia, tudo que é vermelho pra mim parece malvado. Mais malvado. A tartaruguinha vermelha do Mario parece que pula mais rápido. Quem vermelho, não sei o que vermelho, parece que tem um Shoryuken mais forte. Agora eu vou apelar com vocês, né, mano? Agora eu não quero graça não, hein? Não quero saber de chororô não. Vem aqui, ó, maldita. Não desse jeito. Pronto. Vamos rápido. Os mustelídeos querem ver o boss final desse jogo. Ai, caralho! Ui. Vai pra lá. Me resolvo com as duas. Acertei a cotovelada, a subacada de Satã. Acertei. Vai você com essas suas tangas cinza pro inferno, rapaz. Muito bem. Sai da frente, tô com pressa. Vai, eu cansei de quebrar sua orelha. Vamos encher a barrinha de novo. Vai pra lá. Chega aí. Ah, Mike, acerta essa porra. Tinha desvaziado a barrinha. Agora que encheu. Tô viajando aqui xingando o cara. Bora que tem mais gente pra usar. Sai, Fritz. Ah, tem só isso aqui mesmo? Tem uma
coxinha aqui, falei que tinha comida. Algum dos dois ia me pegar, não tem jeito. Pô, a hora que eu consigo agarrar o maluco, acaba. Vai, vai. Momentos de tensão, momentos de muita expectativa pra chegar no manda-chuva. No grande arquiteto desta invasão a Metro City. Pensando que fazer uma campanha, eu quero Mike Hagar no Mercenários 3, velho. Já que o Bruce Willis saiu mesmo. Tome, tome na orelha. Muito bem, muito bem, muito bem. Uso em você ou espero alguém com mais life? Vai em você mesmo. Próximo. Caramba. Pode morrer não, Hagar. Tem o Andorê ainda. Tem 26 Andorê pra bater ainda. Pra lá. Aê, garoto. Drop kick no peito. Ixi, mano. Ixi, mano. Ixi, mano. Catapimba. Andorê veio do outro lado agora. Só pra me sacanear. Chega aí, velho. Presentinho pra você. E mais uma subacada. Sai, batata frita. Você é pequenininho demais pra essa pancadaria, velho. Só tem os nego monstro. Isso não me pega não, Andorê. Pega. Vai saber, né? Depende do dia, depende da hora, assim. Você não precisa ficar bravo comigo. É só deixar eu dar uns tapinhos em você pra ficar bonito na frente da galera. Uou! Muito bem, silêncio e concentração. E funcionou. Que bom, né? Eu fui pegar o item e já perdi a vida. Mano, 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 mano. Mano. Vai pra lá, você. Tem que ter o diabo da minazinha. Só os mano mais desgraçados estão chegando aqui agora. Ah, chupa teu pai, rapaz. Morri, morri, morri. Essa música me empolga. Devia, não devia sobrar nem o... a joelheira desse maluco que foi desse ataque, mas tudo bem. E vamos lá, 1.939.943 pontos. Quer dizer que a gente tá longe, puta. Um naniquinho junto com os dois. Tudo que eu precisava agora. Tomei um pilão aí, ó. Viu como é bom? Vai pra lá. Sai, mano, me larga. Olha lá, viram o que eu disse sobre a paleta de cor, ó? A sombra do cabelo dele é marrom, a sombra do cabelo do outro é vermelha. Só que você fez em mim, né? Muito bem, muito bem, muito bem. Concentração. Os dois de uma vez só, que beleza. Se esconde, mano. E tome. A noite escura. E agora? E é hora, hein? Cá estamos. Se
esse rolento super desenvolvido. Já comecei bem, né? Vocês estão vendo. Caralho. O maluco é muito chato, mano. Esse é chato demais. Uou. Ah, tem um Hadouken ainda, não lembrava disso. O esquema é não ficar de frente com ele, tem que pegar ele por cima ou por baixo. Difícil é fazer. A energia do Bion não baixa. É um handicap do inferno esse maluco. Que bom. Vai, Black. Morre, Black. Ah, morri. Agora é minha vez de dar uma surra de rei, né? Não, claro, né? Chegar perto. Chefe de 16 bits, mano. Beat'em up. Vou chegar perto. Vai, parece que ele não vai me atacar. Pular. Virar na batata doce. Ai, caralho. Mano. Se comporta. Gameplay é meu, né, seu? E pra ter bonito sou eu. Olha só que viadinho. Vamos juntar nesse idiota se eu sobreviver pra isso. Caralho. Vai que vai. Vai que vai, Mike. Vai que você consegue. Vai que você consegue morrer. Uhul! Ah lá! Que bonito! Que bonito, que cheiroso! Duas vidas, hein? Duas vidas, hein? Duas barras de energia, hein? Vamos lá, hein? Opa! Opa! Opa, tomei! Ahá! Tá perto! Tá perto! Tá perto! Vamos, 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 vamos. Aê, caralho! É nóis! Fechou essa porcaria! Já era! Corre, mano! Fizemos ele sentar na antena, mas deixa eu espreguiçar aqui, porque uau! É, caso fechado. A cidade tá na zona. Vamos deixar isso aí com o prefeito bigodão fodão, né? Tchau, tchau. É o pior char do jogo, mano. Vai embora. E é isso aí. Thanks for playing. Let's play the next level. Show de bola. Terminamos mais um, galera. Bonitinho, eu vou deixar o Hagar aí rebolando pra vocês. Presented by Capcom. Que bonitinho. Adoro esse logo da Capcom, o barulhinho que ele faz. Eles deviam manter isso pro resto de todos os tempos. Enfim, galera. É isso aí. Agradeço a companhia, agradeço a paciência, agradeço aguentar as piadas cretinas que eu sempre faço. Por favor, dá um joinha, favorita, mostra pra aquele seu amiguinho de 35 anos que não gosta dos jogos novos porque tem muita luz e pouca ação. Mostra aí pra ele, divulga, ajuda nós, que é isso aí que faz a gente ficar feliz pra continuar fazendo vídeo, beleza? Enfim, chutamos a bunda dos caras, agora eu vou embora. Beijinho, Mustelídeos, fui!